Aprovado? Aprovado. Aprovado. Depois eu trago também. Ali. Você escreveu no meu analfabeto. A ata da sessão festiva ficará para a outra reunião. O Celso está na praia e daí não se preocupe, nós temos que levar uma. Alguns dados temos que levar uma academia leve. Se nós viermos com 1000 compromissos que todo mundo tem lá fora, não, perdemos esse lanche, essa coisinha gostosa que é os menininhos de jardim de infância virem tomar um lanche, não é isso? Meu eterno presidente. Né? Eu vou pedir, passar a palavra ao Milton, quero que ele fale suas ponderações. Sobre essas visitas aí, o Sindacta não tem muito contato, né? A gente pode tentar, agora vendo é meio difícil. Mas nós estamos tentando uma ida lá ao quartel-general do Pinheirinho, também não tive resposta. Mas eu falei com o comandante da artilharia e propus ali uma visita nossa até a Lapa. Não sei se eles teremos saído daqui por um dia de semana, 8h30 da manhã, eles prestam a van para nós. Eu me comprometi que a academia pagaria o óleo diesel, mas acho que nem isso eles vão comprar, porque é tão pouco. A ideia seria lá visitar uns dois pontos turísticos lá. Acho que todo mundo já conhece, mas nunca é demais de conhecer. No quartel tem um vídeo sobre o cerco da Lapa, muito interessante, coisa de 20 minutos, depois a gente almoçaria e retornaria. Ele sugeriu que fizéssemos isso em maio, porque até lá o quartel está meio complicado, as atividades são muito intensas. Então eu vou continuar esse contato, aí informo. Na próxima reunião talvez a gente tenha mais uma coisa mais afirmativa. Bom, hoje eu devolvi os livros do nosso ex-presidente sobre o Emílio de Menezes. Ele me deu 5 livros dessa grossura assim para eu falar 5 minutos. Mas eu sou muito grato. E aproveitar para dizer que eu acabo de lançar mais um livro, né, esse aqui. E eu trouxe aqui para ficar no acervo da academia. Sobre a Auge, aí tem o discurso que eu fiz na cerimônia de posse em 2013, né, que nós assumimos. Fiz uma crônica sobre o Emílio de Menezes, aproveitando esses livros aí. E também tem o selo da academia, com sugestão da nossa presidente. Então ele passa a fazer parte do estante, acho que é o número 9, tá? Não sei, estava em dúvida qual era a numeração, mas tá. Está lá no comecinho. Mostra aqui, gente. Já vou mostrar para todos. Aí, número 7. Número 7. Número 7. E não sou vendedor, mas. Está à venda? É. E quem quiser, 10 pilas só para o preço de custo. Eu trouxe uma meia dúzia aí. Eu quero dois. Mas não. Pô, aí vai faltar para o. Eu quero um, pronto. Dariado, eu pego outro dia. Eu quero um. Põe na lista. Deixa eu contar uma novidade antes que eu me esqueça. A ponte. Essa semana eu fui a Ponta Grossa para tomar posse pela 16ª vez no mesmo quarto. Achei que era um absurdo, porque eu não fui votar e assim mesmo fui reeleita pela 16ª vez. É uma coisa doida, né? Muito bem. Segundo a secretária, porque eu não moro lá, eu não posso ser a primeira secretária. Seja bem-vinda. Se fosse feio, eu seria bem-vinda. Lília, seja bem-vinda. 16ª vez. Começa se tratando de maravilha. Achei um espanto eu não ir votar e ser eleito. Tá, então, o Souto, viu como a gente de vez em quando. Às vezes eu quero passar para um e cito outro nome. Vocês dois que chegaram agora, o nosso amigo Confrade Bonat acabou de lançar o livro Ciscos e Franciscos. Para nós é um orgulho porque faz parte da estante José de Alencar número 7. Então está crescendo uma ideia nossa do presidente ali e foi desenvolvendo, já estamos no número 7. A Luz Linda deverá lançar esse ano
parece que Negros do Brasil, parece que é esse o título, vai ser a número 8. O nosso querido Ari tem mais um livro para lançar, número 9. O Jota nos promete outro, eu, meus amigos. Eu tenho um que eu vou lançar em 3 línguas, né? Em francês, inglês e espanhol. É um livro meu que eu vou lançar. Para esse ano? É para esse ano. E é ilustrado. A Lívia também tem livro, lançou um livro. Lancei, no finalzinho do ano passado. A Lívia também lançou um livro no finalzinho do ano passado. E eu recebi o e-mail, só não fui na então eu vou sugerir que você tem exemplares para trazer. Tenho. Na próxima reunião você traga exemplares que a gente adquire. Aí eu vou sugerir que o nosso querido Souto Consquinhado, o lançamento do livro da Lívia. É, As Patuscadas de um Livro Infantil. É um livro infantil. Isso aqui eu consigo ler, Salvo. Eu vou pedir ao Milton para deixar mais perto o livro da nossa academia, mais que é número 7. Escolha um texto e leia para nós um texto. Qualquer um? Qualquer um. Pode ser meu discurso? O discurso eu já vi.